Cheers to Tiffany's and bottles of bubbles. Girls with tattoos who like getting in trouble. Lashes and diamonds, ATM machines. Buy myself all of my favorite things. Been through some bad shit, I should be a savage. Who would've thought it turned me to a savage? Rather be tied up with calls and my strings. Write my own checks like I write what I sing. Yeah, my wrist, stop watching. My neck is glossy. Make big deposits. My gloss is popping. You like my hair? Gee, thanks. Just bought it. I see it. I like it. I want it. I got it. Yeah, I want it. I got it. I want it. I got it. I want it. I got it. 미친이 나 내 코를 떠라. 대고 커미소. Você tinha que ter pedido um desconto pra ela. Não ter pego comissão. Você mentiu pra mim combinando com ela. Isso é roubo? Não. Você não. Roubou. Não. Você não roubou. É roubo. Você roubou. A única pessoa que te ama demais nessa vida, Josiane. Eu quero ser uma digital influencer. Ai, a culpa é minha, Josiane. A culpa é minha. Eu não te dei a sova que você merecia. Mas agora eu tô... Nunca mais fala comigo. Nunca mais. Mano, o que foi que aconteceu? Aconteceu o que devia ter acontecido há muito tempo. Essa menina é uma mimada, foi muito mal criada. Eu tô quebrada por dentro aqui. Eu tô batendo na minha filha. Vê como é que você tá. Aquela decoradora. Nunca pensei que ela fosse abrir a boca. Eu não achei que ela fosse descobrir. Esquece isso. A gente já tá conseguindo tudo que queria. A gente já vai mudar pra mansão. Ela tá sem paciência, só. Foi só isso. A minha mãe é uma ignorante. Fala assim, né? Brega. Jô, ela tem as suas qualidades. Eu odeio a minha mãe. Brava que a mansão era tão grande assim. Ainda tá brava, Josiane? Ó, já não pode estar brava com você. Você colocou a mansão no nome dela. Diz pra mim, você tá chateada ainda? Não, mãe, eu sei que eu exagerei. Eu te amo, mãe. Aqui é ótimo. Para. Você não me procura como antes. Eu tenho andado ocupado. Então me beija. Aqui me beija. Não. Show. Olha. Beija. Dá licença. Precisava falar com você. Eu não tenho o menor interesse do que você quer falar. Eu sei de tudo. Eu sei que você tem um caso com o Regis, o marido da sua mãe. Eu fiz uma foto de vocês dois aqui no meu celular. Você tá de brincadeira comigo? Vai pagar? Você não vai fazer isso. Não, não. Eu não vou contar se você me pagar uma boa grana. Eu não tenho tanto dinheiro assim, Jardel. Eu vou querer essa quantia aqui. Tudo isso? Pago, eu conto tudo. Dinheiro que tiver lá. E eu te encontro mais tarde e te entrego fora daqui, tá? Pra ninguém ver.
A gente se encontra numa praça perto do metrô. Ótimo. Ótimo lugar. E eu apago a foto. Combinado. Passei no banco, raspei tudo o que tinha na conta. Cheguei quase perto da quantia que você me pediu. Eu não pedi uma quantia tão extraordinária. Primeiro apaga a foto. Apaguei, agora passa a grana. Tá bem. Você fica com a grana, tá tudo certo. E não se fala mais nisso. Como é que é? Não se fala mais nisso? Foi combinado, não foi? Não tem nada de combinado. Eu vou querer mais grana, muito mais. É jogo que tá aqui? Você me pediu essa quantia. Ela tá aí. Você acha que eu sou idiota? Mas alguém pode ver essa foto? Depende, só se eu quiser, mas... Mas o quê? Quero mais dinheiro, todos os meses. Eu que falei que eu não tenho essa só grana. Ei, se vira. Tá nas minhas mãos, Jo. Não. Josiane. Não, não! Bom dia. Bom dia, Regis. Eu posso saber o que aconteceu? Eu te mandei mensagem, falei que precisava falar com você e você sumiu. Eu vi sua mensagem, mas eu fiquei conversando com sua mãe, me distraí. Deve ter sido muito boa a conversa com minha mãe. Foi bem boa. Beijo. Eu ia contar. Mas pensando bem, é melhor ele não saber. É melhor ninguém saber, Regis. Você não devia me procurar aqui. Dá muito na vista. Eu quero tomar a fábrica da minha mãe e eu vou. Por que você tá falando desse jeito? Não tem certeza? Que eu acho que sua mãe não merece tudo que a gente tá fazendo. Resolveu bater uma crise de consciência agora. Senhor cliente, tem que atender. Olha aqui. Eu não gostei nada da sua reação. Oi. Eu demorei a vir me pedir. É. Então, você queria falar comigo? Eu queria me aproximar de você. Você sabe que eu tentei atirar na sua mãe duas vezes, mas não tive sorte. Se fosse uma boa filha, você não estava nem aqui falando comigo. E se eu quiser fazer algo que prejudique só a minha mãe? Você vai fazer o que eu pedi? Faço. Eu quero fazer uma surpresa pra minha mãe. Tudo aí? Do jeito que você quer. Conseguiu a chave? Tá aqui. Minha mãe tem uma chave reserva da fábrica. Faz o que a gente combinou e mete o pé. Você não pode ser pego pela polícia de jeito nenhum. Eu sei me cuidar. Agora vai. Vai pra casa e aguarda a notícia. Ainda bem que isso tudo vai acabar, Regis. Eu vou ter você só pra mim. Só. Eu vou te explicar onde fica o depósito. Onde ficam armazenados os ingredientes. Márcia? Quê? Ai, Regis, minha fábrica. Calma, minha Zé. Calma, como é que eu vou ficar? Calma. Tá pegando fogo a minha fábrica. Calma, você tem que se acalmar. Calma. Como é que vocês querem que eu fique calma? Você precisa se acalmar, mãe. Você precisa se acalmar. Eu fiquei surpreso com o seu jeito na fábrica, diante do incêndio. Ô, Jo, você tem alguma coisa a ver com esse incêndio? Fala logo, não me enrola. O incêndio foi só no depósito. Foi muito bem calculado. Meu Deus, você tá maluca? Você tá ficando cega pela ambição. Você perdeu completamente o controle. Com quem que você planejou? Porque até agora, você planejava tudo comigo. Eu planejei com quem me deve fidelidade de sangue. É que eu acho que a gente já tem demais. Dinheiro nunca é demais. Até onde você pretende chegar com tudo isso? Você vai ver, Regis. Você não sente nada pela sua mãe? Sinto. Eu sinto por mim. Eu vou conseguir tudo o que eu quero e você não vai abrir a sua boca.
to a savage. Rather be tied up with calls and not strings. Write my own checks like I write what I sing. Stop watching.